Salve, salve, rapaziada! Bem-vindos a mais um vídeo do canal Barbaridade. Sou Rafael Cota, o Barba, e hoje a gente vai comentar toda a identificação entre Maradona e Flamengo. Maradona, grande ídolo argentino que nos deixou recentemente. Sabia que ele quase jogou no Flamengo? Mais de uma vez. Então acompanhe esse vídeo até o final. Vocês vão gostar e ainda vão saber como fazer para ganhar cinco camisas do Flamengo usadas por jogadores e autografadas por ele. Beleza? Então, vamos pro vídeo. Bom, galera, infelizmente, né, um grande ídolo do futebol se foi no dia 25 de novembro, né? Maradona morreu por parada cardíaca em casa, todo mundo sabe aí a comoção dos argentinos. Infelizmente, até tivemos assim alguns exageros, né? Houve protestos e tudo mais. O Maradona estava no caixão, um rapaz resolveu bater foto com o corpo dele, né, no caixão, e foi encontrado morto, esse próprio rapaz. Infelizmente, também, né? Os argentinos não devem ter gostado muito, né, desse desrespeito, completo desrespeito. Também não se justifica matar o cara, mas infelizmente pouco aconteceu. Então, muita controvérsia, né, durante a carreira do Maradona, enquanto ele era vivo, e depois de morto também, né, acabando tendo alguns protestos, enfim, bombas de gás lacrimogêneo, algum quebra-quebra na Argentina. Mas eu tô aqui para trazer o seguinte: vocês sabiam que o Maradona quase jogou no Flamengo algumas vezes durante a carreira dele? É, galera, a gente poderia ter tido o Maradona, ó, vestindo o manto sagrado, ele que gostava do Flamengo também. Então, o Flamengo gostava dele, ele gostava do Flamengo. Quase, quase ele veio jogar aqui. A primeira vez que você ouviu falar de Maradona no Flamengo foi em 1976, quando ele tinha 16 anos. Um senhor chamado Hans Henningsen, velho marinheiro sueco do Nelson Rodrigues, dos contos do Nelson Rodrigues, conhecia muito bom, tudo mais, era um empresário, não da área de futebol, né? Não era empresário de jogador de futebol, mas conheceu um menino canhoto, baixinho, na Argentina, e viu que ele jogava muita bola, muita bola, muita bola. Resolveu ligar primeiro para Puma, que inclusive agora patrocina o Neymar, para indicar o Maradona para fechar com a Puma, né? Para ser patrocinado pela Puma. A Puma fechou o contrato com o Maradona quando ele ainda tinha 16 anos. E ele ligou para o Márcio Braga, que era o presidente da época lá no Flamengo. Falou: Márcio Braga, olha só, eu conheci um argentino, garoto, 16 anos, joga muita bola, eu quero indicar ele para o Flamengo. Acho que vale a pena você ir ver, porque o cara é bom, pode ser um grande jogador no futuro. E aí, obviamente, o Márcio Braga, como presidente do Flamengo, devia receber milhares de cações como essa todo dia, e não deu muito ouvido para essa indicação, né? E no final, a gente sabe o que aconteceu: ele não jogou no Flamengo e o Márcio Braga não descobriu esse talento, né? Inclusive, esse Hans Henningsen, depois, alguns anos depois, mas ainda jovem, o Maradona o convidou para ser empresário dele, e o Hans recusou ser empresário porque disse que não seria ético da parte dele, que queria ser só amigo do Maradona, queria ajudá-lo, e assim foi. Então, eu li o relato do filho dele, Ricardo Boris Henning, falando exatamente isso no Facebook, contando essa história maravilhosa, né? E ele disse que, inclusive, a última vez que falou com Maradona foi para comunicar a morte do pai dele, o Hans Henning. E diz ele que ouviu lágrimas, né? Não dava para ver no telefone. Ele ouviu as lágrimas de Maradona soluçando, chorando bastante. Então, essa história é verdadeira e é tocante. A segunda vez em que o Maradona quase veio pro Flamengo foi em 1990, ali 90, 91. O Flamengo era o atual campeão da Copa do Brasil. O grande nome daquele era o Maestro Júnior, ainda jogava pelo Flamengo, depois seria campeão brasileiro em 92. E o Maradona já tinha sido pego no doping por cocaína na época em que ele jogava na Napoli. E o Flamengo resolveu oferecer ao Napoli, fazer uma proposta ao Napoli, trazer o Maradona. Claro que a proposta não envolvia tanto dinheiro, o Flamengo não tinha tanto dinheiro na época, mas envolvia um projeto de reestruturação da carreira do Maradona, e obviamente para jogar Libertadores e tudo mais. A coisa foi tão séria que a notícia tomou todos os noticiários, né, da época. Todo mundo anunciava que o Maradona poderia jogar no Flamengo, pisar no Flamengo. Mas infelizmente, né, por conta dessa questão financeira, óbvio, o Flamengo não tinha tanto dinheiro para oferecer, a transferência não aconteceu. Mas, apesar de não ter vindo, como eu falei, o Maradona e o Flamengo sempre tiveram carinho um pelo outro. Então, no dia 8 de maio, né, de
1991, o Flamengo ia pegar o Boca Juniors pelas quartas de final da Libertadores. E o Maradona, enfim, estava envolvido com todo esse processo de doping, algumas questões financeiras lá na Itália também. Começou a entrar em depressão. E aí os jogadores, antes do jogo, né, contra o Boca Juniors, os jogadores do Flamengo entraram com uma faixa dizendo o seguinte: Maradona, Flamengo te ama, hoje e sempre. Na época, isso foi para mostrar todo o apoio do Flamengo ao jogador, que já era um mito, já tinha ganho a Copa do Mundo, enfim, e fez tudo o que fez também durante sua carreira lá na Itália, né? Então era um grandíssimo jogador de futebol, um dos maiores da época, né? Até então. E aí o Flamengo resolveu entrar com essa faixa para homenagear. Mas alguns historiadores, né, inclusive jogadores, contam que, na verdade, o Flamengo estava preocupado com o que ia acontecer na Argentina, porque o jogo de volta era lá. O Boca Juniors tinha um grande time, né, e a torcida fazia muita pressão. Então, o Flamengo, segundo esses historiadores, quis fazer essa faixa, óbvio, para homenagear o Maradona e tudo, mas também para diminuir, né, enfim, essa pressão toda que ia acontecer lá na Bombonera. Essa homenagem também foi feita porque o Maradona tinha sido suspenso pela FIFA por esse doping por 15 meses. E quando ele chegou na Argentina, em depressão e tudo mais, não estou aqui querendo justificar nada, por favor, mas só estou contando a história como foi. O Maradona foi preso na Argentina por posse de droga. Então o Flamengo fez essa faixa. E aí, né, no Maracanã, eles entraram com a faixa, foi, enfim, muito bem recebido, né? E lá na Argentina, na Bombonera, o Flamengo também entrou, né, com essa faixa. Foi aplaudido ali, todo mundo cantando o nome do Maradona, enfim, muito feliz com a faixa. Inclusive, a faixa foi dada para a torcida da La 12, né, que é a maior torcida organizada do Boca Juniors. E essa faixa ficou estendida, eles estendiam durante alguns jogos, inclusive. Mas se a ideia era dar uma amolecida no jogo, não aconteceu, porque foi 3-0. E logo depois, nos 5 primeiros minutos, eles aplaudiram, enfim, o Flamengo e tal, não vaiaram. E depois foi aquela pressão toda que a gente conhece, como são os jogos na Argentina. Então foi 3-0, o Flamengo foi eliminado, né, na Libertadores pelo Boca Juniors. Mas também é mais um caso, né, dessa ligação entre Flamengo e Maradona. E pra terminar, a gente vai sortear 5 camisas do Flamengo, 5 camisas de jogo e autografadas pelos jogadores, ou seja, usada no jogo e autografada pelos jogadores. Então, se você quiser participar dessa promoção, tem que se inscrever no canal, ativar as notificações para você saber, porque o nosso sorteio vai ser online, ao vivo. Então, ativa as notificações, deixa um like aqui, segue a gente nas redes sociais e não deixe de compartilhar esse vídeo com seus amigos aí nos grupos de WhatsApp, os grupos que você tem, de Telegram, enfim. Porque essas histórias são interessantes, aposto que a maioria de vocês não sabia. E eu quero que vocês deixem no comentário aqui se vocês têm alguma outra história curiosa que vocês lembram na carreira do Maradona, ou se vocês não acompanharam a carreira do Maradona, como é o caso de muitos aqui. Escrevam aqui o que vocês achavam, o que vocês acham do Maradona. Maradona teve uma vida controversa, mas independentemente disso, não dá para dizer que o cara no futebol foi um gênio, um dos maiores da história e que seria muito bem-vindo para jogar no Mengão. Beleza? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto. Vamos junto e vamos que vamos, populares, porque esse aqui é o Barbaridade, ó. É nóis. Fui.